Moçada, estamos aqui no Suriname com a 3H Fish pescando a piraíba. Mas garoto, enquanto não vier a piraíba, a gente vai no tiragosto. Olha o tiragosto nosso, moçada. Na 3H Fix com o Diógenes Rofman. Piraíba, gente. Suriname. E aí? Moçada, pescaria do Suriname. Ai, tô a Diógenes, pra você. Olha lá, vai com 3H. Deus. Vai com Deus. Aê! Valeu! Que maravilha! Oh, meu Deus do céu! Ah. Meu Deus do céu! Ah, que lindo! Ah. Peixe do seu pai, tá dando câimbra na mão. Aí o tio Clóvis tá ajudando aqui ele pra pegar. Ó. É ela, Belé? Acho que é. Aí, ó. Ah, vai bebendo água, vai. Aqui não é pro sueco, minha gente. Aí, ó. Meu Deus. É ela. Dá banho. Ela, homem. Não tá frouxo, Clóvis. Conta pra nós. Rapaz, a experiência é inesquecível, cara. Meu Deus do céu. Incrível. Olha isso. Primeira pescaria, peixe grande, gente. Olha aqui o que aconteceu. Que maravilha. Aqui, ó, meu mano, ó. Ele chamou pra essa pescaria. Parabéns. Ai, ai, ai. Olha que coisa mais linda. E ela quer embora já. Quer voltar pro que país. Que agora... Obrigado, Deus. A ideia é a gente fazer isso mesmo, tiramos várias fotos, agora um videozinho. É, não tem como não se emocionar, né? Isso aqui realmente é obra de Deus. Vai com Deus, vai. Aê, pai, valeu! Ei, garoto! Isso aí. Maravilhosa! 3H Fish, isso aí, venha pescar com nós, Suriname! Espetáculo! Pra quem tem força, gente! Tá aí. Aí, olá, pode ir. Vai de volta pra natureza, porque... A satisfação que você dá é muito grande e a gente quer voltar a te pegar ou a tua descendência. Olha lá. Vamos ver. Aí. Olha lá. Foi embora, bichinha, né? Foi pra natureza, pra nós ter a oportunidade de pegar ela de novo. Vai lá, beijo, vai chamar as primas. Vai com Deus. Ei, coisa linda! É isso aí, cambada! Aí sim, hein? Todo mundo contente aqui.
bola, pessoal. Boa viagem, seja feliz. Suriname, olha outros pra nós. Suriname é isso, ó, gente. Suriname. Aqui é o lugar da Piraíba. Você que quer pegar uma gigante dessa, vem pra cá. É aqui, ó. Maravilha. Pra quem tem força. Vai lá. Vai fazer a alegria do outro. Vai lá, querida. Vai. Junto, vai chamar os irmãos! Vai, junto, Braga. Vai! Vai com ela! Tchau, Braga! Eu vou avisar, cara! Eu vou avisar que você tava! Espetáculo! Espetáculo!